Bem-vindos ao canal Rafael Chagas Master Coach. Eu hoje quero falar um pouco sobre moda, sobre comércio, sobre indústria. E para isso eu trouxe uma convidada que teve um carinho enorme comigo. Vocês já sabem de quem eu estou falando. É a Alessandra da Bio2, que fez essas bolsas lindas que todo mundo tem me perguntado como faz para ganhar. Então, Alessandra, bem-vinda. Obrigada. Obrigado por ter vindo, obrigado pelo carinho. Obrigada. A Alessandra está aí à frente da Bio2. Alessandra, conta pra gente o que é a Bio2. Queria te agradecer pelo convite aí, de participar junto com você desse momento bacana na sua história. Obrigado. E falar que acho que pessoas assim hoje é o que a gente mais precisa, né? De pessoas que façam a diferença. Eu vejo que você vem fazendo a diferença aí para bastante gente, pelo que eu te acompanho. Obrigado, Alessandra. Obrigado por acreditar, né? Com certeza. Eu acho que esse é o meu maior foco, é o acreditar, né? A marca Bio2 nasceu há 15 anos. Ela nasceu da indústria, a gente que fabrica todo o processo é feito dentro da nossa fábrica, né? Aqui em São Paulo mesmo. Qual é o seu carro-chefe? O meu carro-chefe hoje é a malharia, né? A gente começou fazendo camiseta, a gente começou do menos, a gente começou numa luta muito... A história da gente é bem bacana, onde há 15 anos a gente começou fazendo camiseta e cinto. E a Bio2 hoje tem um mix completo de produto, onde a gente tem o jeans, a bermuda, a camisa, o underwear, enfim. E ela veste alguns famosos, tá? Fiquem de olho aí. Com certeza. E assim, isso veio pra nós, Rafa, eu acho que da vontade da gente acreditar no que a gente faz, né? Que eu acho que a Bio2 é isso, A gente tem uma frase que é muito legal, que eu falo que assim, nada é impossível a não ser o que você pense que é. Então isso segue a gente há 14 anos, 15 anos, né? Ainda tá 15 anos agora. E eu acredito que isso fez a diferença na marca, isso fez a diferença no produto, porque foi fazendo primeiro a camiseta, depois a calça, depois a bermuda, e depois você tendo um mix de produto e você tendo as pessoas olhando pra gente de uma forma que a gente não se enxerga, né? Aí você fala assim, a Bio2 é tudo isso? Aí você fala, olha, sai daqui do nosso meio e olha pra fora e fala as pessoas, nossa, mas a Bio2 é tudo isso. Então hoje a gente tem Michel Teló, a gente tem vários artistas bacanas hoje que querem vestir a Bio2, né? Sem a gente hoje fazer nada, né? A não ser fazer uma coisa que a gente ama, que é trabalhar. Então hoje a Bio2 ela é uma indústria, Isso. Né? Então vocês estão dentro da área de produção. E aí dentro dessa indústria então você tem todas essas carreiras, né? Então você tem a modelista, costureiras, cortador. Eu tenho uma parte de estamparia interna também, que é um processo muito de criação, né? Então eu tô nessa história junto com meu marido, ele que faz parte de toda essa parte de criar, né? Então o estilo é dele, a parte produtiva também é por conta dele. Então ele que acaba tendo as ideias, o diferencial, o tecido, o processo de lavanderia, que nossas roupas é bastante customizadas também. Então a gente está dentro desse mundo que eu falo que fabricar no Brasil hoje é uma coisa muito difícil. São poucas fábricas de confecção que permaneceram vivas com todo esse momento que o país vem vivendo. E hoje, para se manter nesse nível, né, de você fabricar e vender o seu produto, você tem que ser muito corajoso, né? Tem que ter bastante coragem. E você hoje vende como? Quais são os canais de distribuição da Bio2? Então, hoje a Bio2, ela tem 2 pontos de venda de atacado em São Paulo e um no Paraná. E eu tenho 3 pontos de venda de varejo hoje, onde a gente começou a franquear a marca esse ano. Então eu estou em Francisco Beltrão, estou em Maringá e com propostas para ir para Curitiba. Então eu acabei de vir de uma viagem ontem. Então a marca vem tomando... um processo de expansão. Isso, de expansão com a marca. E quais são os desafios, Alessandra? Pensando que os nossos inscritos eles estão buscando também caminhos para a carreira, dicas de como eles podem trilhar. Que dicas você pode dar para uma pessoa que está querendo investir nessa área da indústria, tanto
quanto a do varejo nesse segmento vestuário? Persistência, acho que é a palavra, sabe? Você não desistir daquilo que você acredita. Uhum. Eu vejo que isso acho que foi o nosso maior desafio, foi persistir, não deixar de acreditar naquilo que a gente faz, com aquele propósito, né? Então, porque só o fazer, não, é fazer fazendo, né? Eu falo, quando a gente faz fazendo, é diferente do só fazer, né? Então, eu acho que não desista, vá buscar a sua condição, porque você consegue sim, você passa por milhões de desafios, milhões de coisas que vão te levar a querer desistir, e você tem que ser mais forte que aquilo, né? Que é o seu acreditar. Né? Claro. E hoje a Bio2, ela está caminhando para um crescimento, para uma expansão em lojas, e você vai continuar produzindo? Sim. E essa sua produção, ela fica em São Paulo? Isso, em São Paulo. E aí você também faz toda a parte de logística e distribuição? Justamente. Hoje a gente tem todo um contrato já com transportadoras, né? Tá. Que fazem toda essa logística pra gente. Isso sai tudo do nosso CD, né? Onde cada unidade, que a gente chama, né? As pessoas fazem os seus pedidos, a gente, mediante os pedidos, a gente acaba aqui separando, a transportadora passa e é muito tranquilo isso dentro de uma logística que existe já dentro da empresa. Né? E hoje, qual é o objetivo então para esse próximo ano na Bio2? É crescer em número de lojas? Isso, eu acredito que essa parte da tecnologia vem nos levando a tomar algumas decisões diferentes do nosso caminho, né? A gente vinha numa trajetória e para o ano de 2020 a gente já vem traçando outros caminhos, né? Desde o virtual que existe hoje, mas com uma segmentação maior, desde um trabalho de tratar o cliente mais pessoal e não tão informal. Então a gente está atendendo o cliente em casa hoje, a gente está levando a mercadoria e trazendo o que ele quer ficar e ele não tem tempo, a gente está em São Paulo, é uma correria. A expansão sim de franquias para 2020, ela está ocorrendo já e com todo um processo para poder realmente buscar bons parceiros, porque isso é fundamental para o sucesso do negócio, porque se você não tiver bons parceiros, a sua marca também acaba não tendo uma boa visibilidade, né? Olha, essa dica é importante, né? Cuidar dos parceiros, escolher bem. Sim, eu acho que até ampará-los, sabe? Porque eles também passam por situações que é inesperado para eles. Porque eles acabam adquirindo o nosso know-how, né? Como empresa, como marca. E aí eles passam por alguns momentos que eles têm vontade, às vezes, de desistir. Você chega e fala, não, peraí, estamos aqui junto. A gente começou junto essa história, então a gente vai fazer você também continuar o seu sonho, porque essas pessoas também têm sonhos de ser empreendedoras, de terem seu próprio negócio e acreditam no nosso sonho. É isso que é muito legal, né? Porque eu falo que eles acabam vivendo o nosso sonho. Como eu digo aqui, a gente sempre fala aqui no nosso canal, Ale, como o propósito ele é relevante, ele é importante, né? E quando eu escrevi o livro A Mosca Branca, eu trago isso na nossa primeira lição, quer dizer, o quanto a gente tem o sonho e a gente precisa talvez, e por vezes, ensinar as pessoas a sonharem. Né? Quando a gente fala da indústria, é uma carreira onde as pessoas podem ainda não ter muita ambição, os sonhos não serem claros, até a própria capacidade de produção financeira, por ser menor, nos faz sonhar menor. Então a gente não pode desistir do sonho, né? Justamente, eu acredito que esse é o grande segredo. Que ótimo. Não desistir. Então não desista, conheça a Bio2, conheça esse trabalho lindo que a Ale faz junto com toda a equipe dela, através aí de multimarcas, das lojas que estão começando a chegar no consumidor. Obrigado pelo carinho na produção das nossas lindas bolsas. Tá junto aí. Quero convidá-los para que vocês se inscrevam no nosso canal. Lembre-se de tocar aqui o sino, preencher, compartilhar com os amigos e, claro, ficar sempre na moda, não é mesmo? Com certeza. Então eu espero vocês semana que vem com mais um convidado especial, contando uma trajetória que eu tenho certeza que vai te ajudar aí no seu dia a dia.